Você quer saber qual é a relação do leite em queda de cabelo? Será que tem alguma coisa a ver sobre isso que eu quero conversar com você hoje aqui no Canal Eclair. Oi, gente do Canal Eclair, aqui é o Lucas Suchinoni. Então a gente vai conversar hoje então em relação ao leite. Então tem muita polêmica em relação ao leite, que se faz bem, que se faz mal, questão de cálcio. Vamos analisar o seguinte: a minha família veio do interior do Paraná, lá Antigamente, meu avô que pegava o leite da vaquinha, né, fazia a fervura, purificava o leite e tomava. O que, que aconteceu hoje? As vacas produzem muito mais leite do que antigamente. Por quê? Porque são injetados vários hormônios que estimulam a vaca a produzir leite. E pensa agora uma outra analogia. Quando a mãe tem o bebezinho, se ela toma muita cafeína, chá, café, o bebezinho tem, tem cólica. O que quer dizer isso? Que o bebê absorve a cafeína pelo leite da mãe. A gente sabe que muitos organismos, muitas substâncias podem ser absorvidas pelo leite. E a gente nada mais é do que o bezerro da vaca, digamos assim, ingerindo esses hormônios. Lembrando que a vaca é um mamífero comum a gente. Então, exatamente os hormônios que se aplicam na vaca se aplicam no ser humano. Não tanto a questão do hormônio em si, mas então a questão de como um precursor de hormônios ruins. E esse estudo que eu coloco a referência aqui para você ele levanta essa hipótese muito interessante e aponta pontos específicos que pode estar linkando. Então, o câncer de próstata, o câncer de mama, acne e também consequentemente falou em próstata falou em queda de cabelo. Então hoje em dia a indústria do leite eles querem pegar você fazendo palestras, vezes pegam médicos, profissionais, tudo, querendo que você continue tomando esse leite de caixinha, cheio de hormônios, né? que, que a gente já mostrou que tem estudos que provocam acne, e esse agora mostrando relação com câncer de próstata e câncer de mama, tanto pelo efeito do precursor hormonal, o leite contendo um precursor que vai se tornar em hormônios ruins, e também pelo estímulo que o leite faz de pico de insulina. Aumentando a oleosidade, aumentando então é, o sebo na pele, que também pode estar gerando queda de cabelo, tá? Joia. então tem alguns alimentos que acreditavam-se que eram saudáveis, que a gente tem que ficar com o um pé atrás, principalmente depois desse processo de industrialização. Então você tem que tomar cuidado com o que você ingere que pode sim estar tá levando a algum desses problemas. Mais estudos são necessários, mas já existe uma forte correlação, então, entre, por exemplo, acne e leite, gente. Então, é, é, as pessoas achavam que eram saudáveis e acabam tendo, tá bom? Então, esse estudo é bem interessante e aventa sobre isso, formando um precursor da DHT dihidrotestosterona, que pode se conectar ao teu cabelo, levando a calvície. Espero que tenha gostado desse vídeo, trazendo um pouco de ciência para você, rapidinho também. Esse artigo é bem complexo, bem interessante. Nós temos vários vídeos aqui no canal Éclairé Sobre Cabelo. Lucas Fustinoni, de Curitiba. Um forte abraço e até a próxima!